Governadores eleitos de 19 estados e do Distrito Federal se reuniram pela primeira vez em Brasília com o presidente Jair Bolsonaro. Eles falaram sobre temas como segurança, reforma da Previdência, desburocratização, fiscalização de fronteiras, dívidas da União com os estados e o reajuste na tabela do SUS, o Sistema Único de Saúde, além de tentar encontrar soluções para os estados endividados. Em um discurso no fim do evento, Jair Bolsonaro afirmou a necessidade de todos se responsabilizarem pelos estados e pelo Brasil. E todos nós sabemos do tamanho da responsabilidade que está nas costas de cada um de nós. Muitos senhores já vão enfrentar o início do mandato com problemas, assim como o Brasil também começa o ano com problemas, mas nós temos que agilizá-los, mais do que tudo, buscar soluções, porque a população Durante o encontro, cada governador teve direito à palavra. Eles apresentaram as questões prioritárias em seus estados e falaram sobre o fortalecimento do Pacto Federativo. Não foi um encontro de detalhamento, nem poderia ser. Uma exposição de 15 minutos seria impossível detalhar. Mas houve o comprometimento de que essa implementação do pacto é prioridade do governo federal, porque atende à necessidade não apenas dos estados, portanto dos munícipes, porque a capilarização disso vai para os prefeitos, que são os ordenadores das políticas públicas, que isso possa ser feito no menor tempo possível. Nós vamos levar isso numa forma de trabalho junto ao Congresso Nacional e junto ao governo federal, para que em parceria a gente consiga resolver de forma, pelo menos mais rápida possível, os problemas que atingem todos os estados do Brasil. A ideia, segundo os governadores, é definir prioridades para que elas já comecem a ser trabalhadas no início do ano que vem. De todo esse conjunto, nós vamos ali enxugar 3 ou 4 medidas no máximo para que a gente possa trabalhar junto às bancadas e já iniciar, se for o caso, em janeiro, fevereiro, com essas demandas junto ao governo federal e ao Congresso Nacional.